Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Para quem tá assistindo aí, vou dar uma jogada aqui no meu no celular, o Miding S5 Pro, ou o Miding, sei lá. Eu chamo o Miding, mas eu acho que se fala o Miding. Mas tanto faz. E bora jogar aqui o Call of Duty Mobile aqui. É meu jogo preferido. No controle PS4. Abaixar o áudio que eu pedi, me dei, foi mal, porque eu deixei o áudio muito alto. Achei ela muito boa, né? Bom e barato. 6 GB de RAM. 256 de memória, gigabyte de memória. Deixa eu baixar o volume aqui do. Também não tá bom, tá alto não. Deixa eu ver aqui. Configurações. Doideira aqui. Cinco. A qualidade gráfica está no máximo, muito alta. A taxa de quadro, muito alta. Não foi no máximo, não. Efeito blue ativado. Sombra em tempo real ativado. Boneco de pano não vou ativar, não. Nem reflexo na água. Mas não vou ativar. Não sei se vai dar um boneco de pano. Vou começar esse aí. Estilo gráfico do modo BR realista. Acessibilidade aqui. Nota 210 outros. Vou testar aqui, né, pra ver como ficou. Se tiver algum erro, eu volto com certo aqui. Novo modo aqui, botar um. Agora ver se eu mando bem aqui, que o negócio tá complicado. Aí se vocês gostarem do vídeo, dá um like e compartilha com a galera. Olha que tá de gente aqui online. Essa tá boa essa utilidade aí, é. Escolhendo rápido, o inimigo tá muito. Isso, tá melhor do futuro. Cacete. Nossa, tá muito melhor pra jogar. Aí, tá chovendo aí, ó. Mandei bem, né? Tá muito longe pra jogar. Acho que já tá muito melhor.
Sim. Bora, bora, tá acabando já, bora, bora, senão eu vou ligar de novo, começa a perturbar. Vou botar um pouco de tempo aí. Não, tem que ter que parar aqui. Bora, garoto. Não vou também, não é muito ruim não, bom. Esse cara tá ruim, o que eu vou botar na rua? Não, não. Olha, o moto tá bem melhor, velho. Tá virando o S8 Pro. O Redmi Note 8 Pro. Esse tá muito melhor. O Midi S5 Pro tá muito melhor. Tem mais cor aí. Tudo bem, né? Bora, bora, bora. Vamos ver como é que foi a parada aqui. Ai, senhor. Uau. Ó, cara, o Jovem, muito bom. Da frente aí. Eu poderia ter outro resultado, não sei esse. Bora aqui. Agora eu tô brabo, bicho. Aí, mano. Tô doido demais, mano. Deixa eu ver quanto mais tem aqui, velho. Porra, 94, bicho, olha. Dá até medo de falar, mas 94 que eu matei, bicho. Nossa, eu sou doido demais, hein? O controle ajuda muito, bicho. Você é doido. É, 94. Exterminador do futuro. Tá bom aqui, gostei. Gostei, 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 gostei. É isso aí, daqui a pouco tem mais vídeo. Pera aí que eu vou ver o WhatsApp da que me mandaram ali. Eu volto. Falou, galera. Obrigado pra quem assistiu aí, quem gostou. Dá o like, compartilha aí. Se não gostou, você dá também o dislike.